never dreamed that you would change my world forever. But here we are, I'm ready to conquer. Ready to fight injustice like I'm fighting monsters. Life is black and blue, happy then it's sad. Just call it an adventure, then it ain't so bad. Together we touch the sky, wherever we go we fly. Passeio JJ. Essa aqui é uma igreja luterana aqui na comunidade Rio do Júlio. A comunidade Rio do Júlio, ela fica aqui na estrada que tem o nome da comunidade, né? A estrada Rio do Júlio, aqui em cima da Serra Dona Francisca. E essa igreja aqui foi fundada em 1945. Uma igreja muito antiga, uma igreja luterana, né? Vocês podem ver aí. I never dreamed that you would change my world forever. But here we are, I'm ready to conquer. Ready to fight injustice.